E aí, meu povo, vamos conversar, vamos atualizar todas as informações aqui para ficar mais fácil. E eu espero que as pessoas assistam, porque assim, ó, muitas pessoas vêm assistir um vídeo, assistir outro, elas pessoas não acompanham todos os vídeos e acabam fazendo perguntas que não acompanham, entendeu? Então, vamos aqui conversar com você tudo certinho, mas se você gosta do canal, acha que daqui é relevante para você, deixa o like, comenta alguma coisa, ajuda aqui no engajamento do canal. Bom, vamos lá. Para vocês que sabem, eu já faz alguns meses que não faço mais pedido da Natura. Eu, Bruno, não sou mais um consultor da Natura, que eu já fui cessado já faz um tempinho, entendeu? Usava outro cadastro, porém, eu não faço mais pedido nem no outro cadastro. Que recentemente aconteceu, eu fui denunciado de novo, entendeu? E parei com vez, falei assim, eu não vou mais fazer pedido, não vou mais ficar me esforçando pela marca, entendeu? E parei, desiludi. Porém, eu tenho muito estoque aqui da marca, eu tenho muita coisa. Então, eu não deixo nada exposto, nada, porque fica tudo aqui em cima no estoque, as coisas. Quando eu faço promoção, entendeu? Eu pego aqui e entrego pro cliente, mas eu não tenho mais nada exposto. Eu não tenho mais os produtos expostos lá embaixo, igual eu tinha no começo, entendeu? Não tenho. Então, o pessoal pergunta, Bruno, você voltou? Não, eu não voltei. Eu não voltei, entendeu? Já peço para você assistir um vídeo, assistir outro. Vai assistindo na sequência que eu vou postando, porque fica mais fácil, entendeu? Você entender tudo. Eu não tenho pretensão de voltar, entendeu? Fala assim, ah, você vai voltar? Eu não tenho pretensão, mas eu não vou falar para você, ah, eu não vou. Eu não tenho pretensão em voltar, porque eu tenho muita coisa aqui. Tô super satisfeito com a Jequiti, com o Boticário. A Eudora, eu tô pegando ranço porque nunca tem estoque, entendeu? A Avon também tô contente porque eu sempre tô pegando as coisas, entendeu? E tem uma cita boa. Então, eu estou feliz com essas marcas, entendeu? A Natura, eu tenho muita coisa aqui, então eu não posso falar pra você, ai, meu Deus do céu, eu tenho que fazer bem. Não, porque eu tenho muita coisa aqui, então o meu coração está tranquilo em relação aos produtos, porque eu tenho um caiaque que eu vendo bem, tanto o Pulso, o tradicional quanto a Aventura, eu tenho o Essencial que eu vendo bem, eu tenho Humor que eu vendo bem, Crisca, eu tenho Ilia e tudo mais. Então eu tenho os produtos aqui ainda. Então eu não tenho aquela coisa de assim, meu Deus do céu, eu tô sem estoque, acabou, o que eu vou fazer e tudo mais. Alguns produtos que eu não tenho, eu tô conseguindo converter para outra marca, entendeu? Para algum produto que eu tenho aqui. Então eu não tenho isso aqui de esperar, ah, eu vou voltar, não. Eu por enquanto estou satisfeito com as marcas aqui. Não tenho pretensão de voltar para a Natura. De fazer pedido, entendeu? Não tenho, eu não vejo ainda, ai meu Deus do céu, não, porque eu tô contente com o meu estoque, com o que eu tenho, com o que eu tô vendendo, entendeu? E tá dando tudo super certo com o que eu tenho aqui. Então, as perguntas que é que tanto aqui nos comentários como lá no Instagram, que de verdade no Instagram eu já peguei até raiva, porque eu posto alguma coisa, pessoal, aí você voltou, eu coloco a caixa de pergunta, aí você voltou, é o que mais tem, é o que mais tem, entendeu? Aí eu não respondo porque eu acho desnecessário, porque quem me acompanha aqui com frequência, sabe? Eu não voltei a vender. Eu não voltei. Voltei, coloquei. Eu falei, voltei. Eu não voltei a vender. Eu tenho meu estoque aqui, que eu tenho bastante coisa. Então, eu tô trabalhando com isso. Tanto que, ó, quando algum cliente, ó, os clientes meus que pediam o hidratante de algodão da Natura, eu tô conseguindo converter para aquele leite de algodão do Jequiti, eu falo, buscar do Jequiti. Então, eu tô conseguindo migrar os meus clientes da marca para outras coisas. Pra eu não ficar refém daquele, entendeu? E como eu tenho estoque, ó, boa parte não, né? A maioria dos produtos que eu tenho saída boa, eu ainda tenho um bom estoque, porque eu fiz um ótimo estoque antes de acontecer tudo que aconteceu, e eu falar que eu não vou mais vender, entendeu? Então, é isso que vocês têm que colocar na cabeça. E colocar na cabeça o quê? Em vez de se preocupar, se você voltou, se você não voltou, vamos focar, gente, vamos focar, fazer as coisas, porque eu coloco a caixa de perguntas, gente. A maioria das perguntas é essa. Aqui nos comentários, ah, você voltou. Isso, gente, é desnecessário. Não é mais fácil eu me preocupar. Bom, eu tenho. O Natal tá chegando, eu tenho que produzir kit, fazer presente, eu tenho que me esforçar para fazer mais coisas. Não, porque eu vou ficar perdendo o meu tempo com isso. Entendeu? Gente, porque é. Se vocês pegassem os vídeos meu, entendeu? Ainda mais de presente que eu faço, porque como eu tenho muito estoque Natura, então a maioria dos meus kits que eu faço é da marca, porque eu quero esgotar a marca na loja. Então, vocês vão ver muito, muito presente da Natura aqui na loja. Pouquíssimo Boticário, pouquíssimo Jequiti, nada de Eudora, entendeu? E muito, Avon tem, viu? E muita coisa de Natura porque o meu estoque ainda é grande. Que ó, eu tenho aqui no móvel atrás, aqui ó, tem bastante. Aqui do meu lado aqui ó, para quem viu o tour aqui do estoque,
está lotado de hidratante de 200, 100ml e 150, que também tem alguns, que eu vou fazer bastante kit agora pro final do ano. Eu tô apostando muito nesse final de ano e para vender bastante, que agora é minha época de lucrar muito, muito, muito. E como os produtos que eu peguei vão me dar uma margem muito boa de lucro, então tem muito kit da Natura que vocês vão ver aqui até acabando. Eu tô investindo em outras marcas, né? Mas tem bastante coisa, porque como eu vendo bastante, eu tenho minha loja no Shopee, entendeu? Eu tenho as vendas que eu tenho aqui, então eu tenho que ter bastante produto. Eu não posso assim, eu vendo 10 hidratantes, eu vou ter só 5. Não, se eu vendo 10 hidratantes, eu tenho que ter 10, no mínimo 10 hidratantes, entendeu? É isso que eu sempre falo, eu tenho que ter a quantidade que eu vendo um pouquinho a mais, e nunca menos, porque vai me faltar. Então, para que vocês entendam e saibam, eu não voltei a vender. Vocês verem vídeo de 15, vídeo de alguma coisa, são somente produtos que eu tenho aqui, que eu tô montando. Tanto é que, ó, eu fiz um ou outro pedido lá no espaço digital, entendeu? No cadastro lá que eu usava, né, quando eu fazia um pedido, eu fiz um ou outro pedido só para algumas coisas que era necessidade de clientes, que eu sabia que não ia conseguir outra coisa, entendeu? Então eu fiz também, tava na promoção muito boa, então eu fiz, mas já faz um tempinho e não fiz mais. Tanto é que o cliente, você tem tal coisa? Eu tenho nova, igual alguns clientes que usam o protetor facial, eu tô convertendo para os protetores do Avon, então, e tô conseguindo, então, eu já tô com isso. Não, eu não tô pedindo, não, algum cliente, ó, tem um cliente meu que ele usou o K, que é o Del Parfum K. Na primeira vez eu consegui ele que comprasse o Zaad, agora na segunda vez, por enquanto, ele ainda vai ver qual perfume ele vai pegar. Então, eu estou fazendo dessa forma, estou levando o cliente para o que eu tenho. Para que eu tenha, entendeu? Eu não tô mais aquela coisa, ai meu Deus do céu, eu tenho que fazer pedido. Não tenho que fazer pedido, não quero. A marca tá ali, desbloqueou alguns cadastros, desbloqueou o meu. Não tem interesse de bloquear ou não, não tenho interesse nenhum, mas também não tenho vontade nenhuma, entendeu? Estou trabalhando com o que eu tenho aqui, igual você sempre vê, entendeu? Você sempre vê, e logo vai acabar, mas eu estou investindo em outras coisas. O Boticário eu estou pegando firme no Boticário, porque a lucratividade sim é boa, porque eu tô ganhando muito, mas muito brinde, porque eu faço pedido muito bom, tenho uma saída muito boa de Boticário aqui, e por vender ao preço cheio também eu tenho uma lucratividade muito boa. Então pra mim tá super compensando. Eu já falei pra vocês, quando eu ainda vendi a Natura, se eu fosse colocar na balança qual empresa me dá mais lucro, é o Boticário. Por quê? Vamos colocar assim, o Egeu. Às vezes tem promoção do Egeu que você consegue pegar no preço de custo por 60 reais. Vamos ver, o Egeu por 60 reais. Vou colocar o Egeu Blue, masculino, né? Por 60 reais. E o preço dele é 120. Então vamos colocar. Se eu vender no preço cheio, eu vou ter o lucro de 60 reais. Aí o caiaque da Natura. Eu pego ele numa promoção que eu pago 45 reais. Mas eu consigo vender o caiaque por 90 reais. No máximo 100. Entendeu? É o valor que eu consigo vender o caiaque. Então, vamos colocar, o lucro do caiaque é muito menor do que o Egeu, entendeu? Então, aí você analisa. E o Boticário, todos os ciclos, você ganha brinde de acordo com a quantidade de pedidos que você faz, de valor. A Natura não tem isso. A Natura tem brindes somente em datas específicas. Datas específicas, que é mães, pais, Natal, namorados. Acho que é só esse, não lembro mais se tem algum. Então, só é nesses. O Boticário não, todo ciclo Boticário você ganha brinde. Então, eu falo pra vocês, o meu lucro com a marca Boticário é muito maior. Então, estou me dedicando bastante à marca, porque eu quero crescer, eu quero lucrar. Os meus clientes estão gostando muito, vêm, compram de mim, não reclamam do preço cheio. Eu já vendi Zaad por 260 reais, que é o valor dele. O cliente nunca reclamou, entendeu? Os kits do Boticário é mais caro, eu vendo todos ao preço cheio, os clientes compram, entendeu? Hidratante Native Spa custa 70 reais, eu vendo por 70 reais o Native Spa. O refil Native Spa, que é 50 reais, eu vendo por 50 reais o Native Spa, os meus clientes compram. Então, a minha lucratividade sim é muito boa com a marca, então eu vou trabalhando do jeito que eu posso, entendeu? Então, isso para vocês entenderem, não sou mais fazendo pedido, entendeu? Se um dia eu voltar, pode ter certeza. Se um dia eu voltar a vender a marca, pode ter certeza que eu vou fazer um vídeo aqui de abertura de carro. Gente, ó,
voltei a vender e tô fazendo abertura de caixa, porque vocês não são bobos. A hora que eu mostrar o meu estoque, tiver algum produto diferente, vocês vão ver. Então, se um dia eu voltar a vender, com certeza vocês vão ver aqui no canal, viu? Vão ver no canal. Então, pode ficar tão tranquilos, que qualquer atualização eu falo com vocês. Mas, igual eu falo pra vocês, eu não tenho pretensão, porque eu tenho um estoque muito bom e não quero fazer pedido. Tô feliz com o que eu tenho. Tô feliz com as marcas que eu tô trabalhando, que pra mim tá dando uma lucratividade muito boa também. Muito boa. Bom, espero que tudo seja entendido. Entendeu? E fiquem tranquilos que logo teremos mais vídeo no canal amanhã, né? Que agora eu tô fazendo uma sequência, voltando a sequência de vídeos aqui pra interagir com vocês. Então, ó, beijo pra vocês, fiquem com Deus, tchau, e até mais.